Pessoal, boa noite, ou boa tarde, ou bom dia, seja lá onde você estiver no meio dessa bola que gira por aí. Ai, ai, hoje vamos falar sobre planetas, sobre astros. Oi, Leleia, bem-vinda! Deixa eu te dar um oi. E sobre autoconhecimento, é claro. Nossa convidada de hoje, a maravilhosa Simone Beck. Tô esperando ela chegar aqui. Ela já tá vindo, tá tudo confirmado, tudo certo. E, bom, vocês sabem, né, que já é tradicional a gente fazer um joguinho de runas no final. E ela vai estar aqui também. Ela é astróloga e taróloga. Vamos ver o que ela vai oferecer aqui pra gente hoje. E é muito bom fazer essas lives, gente. Eu tenho adorado fazer essas lives, sério, sério, sério. No meio da correria da vida, eu tenho achado muito bom. E o legal é que elas, além de ficarem salvas aqui no Instagram, no IGTV, elas também vão pro canal do YouTube. Hello, Simone! Ela chegou! Olá, olá! Alô! Oi! Oi! E aí, querida, como Oi! vai? Eu estou bem, Bem-vinda! né? Tá, como é que tá aqui? Tá sem luz? Quer que acenda mais a luz? Eu como uma boa escorpiana, eu gosto de meia luz. Sou dessas. Eu tô achando ótimo, tô te vendo, Tá. tá ótimo. Eu tô aqui também, tá? Neneia tá aqui Ah, também. por favor, né? Por favor, meu gêmeo de signo, fica aí. Avisa ela que vai ser tudo gravado, hein? É, a gente depois bota live no YouTube, né? Eu te falei, né? Que a gente depois Tá. bota no YouTube. Aí, além de ficar aqui no Instagram, fica salvo, vai pro YouTube. Oi, pessoal! Oi, Júlia! Oi, Carmen! Ai, olha, essas italianas delícias. A Julia é minha sobrinha. Ah, que ótimo! Aparece, Ó, Lele, aparece, estamos te Lelé? vendo aqui. Vai. Aparece, tô no chat. Vou falar Tá com ele. no chat, disse que só vai Ah, falar do tá. chat. Andréia. Ah, que ótimo! O Só. pessoal tá. Até agora, só delícias. Hello, Schwanz! Hello, Schwanz! How are you, my friend? Today it will be in Portuguese, Ah, but great. welcome anyway. Ah, que legal. Hoje tá Sagitário, melhor melhorzinho, né? signo, olha só. Coisa de sagitariano isso. Todos os sagitarianos falam isso. É o segundo, porque o primeiro para mim é touro. Né? Que é o que canta, seus males espantam. Se não Ah. fosse touro, a gente não teria acesso à comida, bebida, os prazeres da vida. Assim. É touro que começa com os prazeres, então para mim começa com touro. Que maravilha, que maravilha. O Olha bom do só, touro é o pessoal. leão disfarçado, né? Porque o touro tem o leão disfarçado dentro dele. Ninguém diz que tem da cor Tem. do leão, mas o touro. Sim, a gente tem essa cruz fixa que é escorpião, touro, leão e aquário. Eles são meio parecidos na teimosia, no gênio forte, numa série de coisas. Porque hoje a gente vai falar de autoconhecimento, né? Então, assim. Nós temos todos os signos, então não adianta a gente defender um signo, xuxar outro, e que às vezes a gente tem uma característica daquele que a gente está falando mal, ou a gente precisa aprender determinadas características daquele signo para que o nosso seja bom, para que a gente se entenda como um todo. O autoconhecimento é exatamente quando a pessoa se entende, entendeu? Bom, essa era a primeira pergunta que eu ia fazer. O que é autoconhecimento para você? Então é isso, né? Quando a pessoa se entende. Autoconhecimento para mim tem muito a ver com empoderamento, quando a pessoa tem, não é um controle sobre as emoções, mas quando ela tem ciência sobre as emoções dela, né? A gente muitas vezes a gente não para perceber o que que a gente está sentindo. A gente fica mais preocupado com a aparência,
com pentear um cabelo, com passar um batom, e não sabe se está triste, se está chateado, se está inseguro, se está inadequado, se está se sentindo não tão bom o suficiente, inferior, superior, arrogante. Essas são emoções que a gente bota para a personalidade. Quer ver? Uma emoção que confunde horrores é o medo. Porque o medo você pode tanto senti-lo quanto pensar. Então, ele é uma das poucas emoções que pode não ser emoção. Pode ser uma coisa psicológica, entendeu? Pode ser uma coisa, uma fobia, uma doença. Então, o medo, ele é um reino muito grande, entendeu? Quando você se conhece, você sabe quais são os triângulos do seu medo, né? Que a gente tem desde insegurança, receio, autopreservação, prudência, tudo isso é medo. Só que a gente não para cuidar assim, né? Então, eu gosto muito. Aí, é o Christian, delícia. Ó, tá entrando. Só gente é delícia. Então, assim, que bom que você gosta de assunto profundo, porque comigo não tem como não ser profundo, né? Só se eu não fosse escorpião. Então, o autoconhecimento é um assunto que qualquer um que mexa em oráculo vai esbarrar nisso, né, Carmen? Carmen fala também muito de autoconhecimento, runas, Sim, o livro da Carmen. tarô, entendeu? O Então não título do livro da tem. Carmen é isso, né? Eu sou aluna da Carmen, é exatamente Sim. isso. É um presente para o autoconhecimento, né? Então, olha o livro da todo marcadinho. Sim, entendeu? Você tem livros, né, de autoajuda. Eu gosto. Alô da produção. Oi? Se apresenta, Sofra. Calma, Leandro, Não, mas ele tem calma. que se apresentar. Quem está chegando? Quem são Tá bom. vocês? Olha, Leia, segura tua onda aí. Eu sou profissão de ajuda. Mas a Calma, Larissa então, já Leia, falou, então. Leia. É, pois é, porque a gente já foi pro assunto do que é autoconhecimento para você e, de certa forma, a Leia tá agoniada aqui que a gente pulou o protocolo da gente se apresentar, né? Então, eu Sim, então gostaria muito vai. que você se apresentasse, por favor, porque ninguém melhor do que você mesmo para isso. Ah, sim, porque graças a Deus eu me conheço, porque são anos de astrologia e de tarô e fuçando, e quando eu me desconheço, eu falo assim, peraí, entendeu? Antes desses oráculos tinha o travesseiro e o espelho. Eu costumo dizer que quando a gente está bem, tá com as pazes feitas com o travesseiro e com o espelho, a gente está num caminho correto. Então, assim, que eu me defino como terapeuta holística, né? Porque eu uso os dois oráculos para fazer empoderamento. Então, eu trago amor próprio com três tapas na cara rapidinho, entendeu? Sou dessas, entendeu? A gente usa o oráculo como um instrumento de choque de realidade, entendeu? Bora! Vamos! Sabe? Empodere-se, melhore, corra atrás. Não, porque o plano que a gente está é um plano de constante movimento. A vida é muito cíclica. Então, se a gente fica marcando passo, a gente não se conhece, a gente não cresce, a gente não cai, não se levanta. Então, A vida esse passa. movimento é muito importante. Se a gente não se mexer, ela vai passar pela gente de um tempo ou de uma maneira ou de outra, né? O Sim, tempo vai sim, passar de sim. uma maneira ou de outra, né? É Então, por aí. bom. Mas você, que eu saiba, não é assim, além de ser taróloga e astróloga, você também cozinha maravilhosamente, né? Toda bruxa cozinha, né? Até aqui em Friburgo, o pessoal acha que eu sou chefe, mas eu não sou chefe. Eu sou feiticeira, entendeu? Eu sou a deusa das panelas, entendeu? Porque ali é tudo com muito amor. Por quê? Eu acho que a Alquimia. cozinha. Isso, a cozinha é muito alquímica. A cozinha, ela tem muita
muita combinação, muita mistura. Fogo e água tem os elementos todos. Você brinca com os elementos, você brinca com sabores, com cheiros, entendeu? Então não tem. Ó, a Carmen tá com saudade da minha comida. É só falar, Carmen. A gente combina aqui. Então, assim, o que acontece? A cozinha, ela entra num espaço de hobby, de prazer. Então, eu comercializei um pouco, mas eu não gosto de comercializar muito, ter muito compromisso com relação à comida. Até eu lancei, tem 2 meses que eu lancei a Cozinha do Zodíaco no Astro Help, em parceria com o Bar América. Uhum. Então, todo mês vai ter um prato, eu fazendo ao vivo, sendo entrevistada. Eu fico um pouco, assim, afobada, porque por eu fazer o prato para o signo, a gente aproveita tudo, né? Como é em parceria com o Bar América, o que que acontece? Vira delivery. Então, as pessoas, ao mesmo tempo que estão vendo a entrevista, elas podem pedir pelo telefone o prato do signo. Então, online? É uma live, é ao vivo, né? É uma live. Sim, só é que live. É uma live com... prática. A Zezé, que é também da aromaterapia do Herbal Lumiar, que é um vício danado, que é a aromaterapia maravilhosa, ela entrou aí. Ah, eu amo muito, eu trouxe óleos da Herbal para Friburgo, a louca, para Portugal, então, de Friburgo para Portugal. Então, de repente... Eu trouxe limão siciliano, lavanda. Vê se ela... consegue mandar alguma coisa para Portugal, porque está com uns olhos incríveis. Eu estou com a bolsinha que a Lelé fez para mim de tricô, entendeu? Que eu, infelizmente, ele fez muito pequena, já está cheia, entendeu? E Lelé, eu fico com a bolsinha É crochê. Eu não entendo nada, entendeu? Eu sou leiga, vou falar merda. Não sou obrigada a entender de tudo. Entendo de comida, entendeu? Entendo de estrelas e muito de emocional. O que eu gosto mesmo de trabalhar é o emocional das pessoas. É a pessoa entender o que ela está sentindo e o que ela quer, o que ela precisa para ser feliz, entendeu? Uhum. E eu vou te dizer que você é muito eficiente nisso. Antes da gente se mudar aqui para Portugal, olha só, esse bagunçado sou eu, organizadinho a Leleia. Esse bagunçado. Leleia fica só fazendo propaganda depreciativa dela, mas é um espetáculo. Entendeu? Ela fica só falando, só botando para baixo, entendeu? Que é para os outros falar, não, nada disso, entendeu? De uma inteligência, entendeu? Que engole todo mundo. A tristeza. Bom, então, peraí, deixa eu me apresentar também, né? Porque tem muita gente aí que talvez não me conheça. Bem, eu sou a Larissa. Fala. A Zezé falou que a Lágio, que tem muito óleo para cozinhar. Que é outro vício também. Eu tenho cozinhado com óleo essencial, entendeu? E é espetacular. É bem legal. Uhum. Quais que você usa para cozinhar? Aquela que não consegue seguir roteiro nenhum, né? Fala. eu uso de louro. Uso uma gota de louro. Uso, assim, tem os hidrolatos que são em spray, que eu vou começar a usar. Mas tem, você pode usar o alecrim fica forte. Mas, assim, louro... cardamomo, canela. Canela, você, tudo, eles todos têm que usar pouco, porque como é óleo essencial, é muito forte. Então, quando você cozinha, sim, assim, tipo, um feijão, né? Que você vai botar ali uns 5 litros, meio quilo de feijão, Então, você bota uma gota de louro, que é como se você tivesse posto mais 5 folhinhas e não encontra a folhinha. Ele fica alquímico ali, é muito bom. Como o que isso você tudo levou de limão siciliano, você pega uma garrafa de água com gás, pinga 2 gotas. Nossa, ai, é um espetáculo. Mais um. Merchan não. Você vai buscar o quê? Acabou com vazio. Leandro vai fazer agora? O óleo com água? Leandro vai fazer agora. Merchan vai fazer? Herbal pode. Eu achei que ele pode fosse fazer merchan de outra coisa. Não, merchan da Herbal deve.
Da Herbal deve. Não, porque ele gosta de um outro troço aí que eu achei que ele fosse fazer, mas tá tudo certo. Da Herbal faço questão de fazer merchan. Mas então, peraí, deixa eu me apresentar, né? Eu sou a Larissa Goretkin, a pessoa desse mapa confuso. Não chama de confuso. Não é confuso? Não, seu mapa não é confuso. Ah, Leão, então você vai ter que vir aqui agora. Ah, gente, tô descabelada, não tô na mente, não tô nada, não tô pronta. Vem aqui. Gente, não tô na hora. Estão querendo que ele se apresente, fica aí a Lele e a Glitter aí. Vem cá, que estão querendo. Eu sei que não tá produzido. Vem de pijama mesmo, que aí é 8 horas da noite, 8h20. Ai, gente, tô de pijama hétero, tá? Oi, gente. Ai, que saudade. Toda 27, não esquece de vir no domingo, domingo 27, por favor, vai lá, tô precisada. Domingo 27 tem o quê? Tem show. Show! Sigam Leleia Glitter nas redes sociais, nas redes aqui, no Instagram, que vocês vão ver que Leleia vai fazer show. É show drag online. É show de drag online, é tudo, gente, é tudo. Eu sou The Mysterious Voice, aí eu que sou a voz misteriosa. E Leleia faz live... Nas terças a gente reveza, uma terça a Lelé e uma terça sou eu. Sempre no mesmo horário. Era a voz misteriosa, agora você caguetou. Ah, eu não sou a voz misteriosa. O nome é esse, Mysterious Voice, porque Lelé resolveu dar esse nome, que não apareço. Acabou o mistério. Bem, mas então, eu sou Larissa Goretkin, sou cantora, flautista, compositora. Desde que eu vim morar aqui, essa parte da composição aflorou em mim de uma maneira que eu nem esperava. Você avisou, você disse, você e Carmen cantaram essa pedra pra mim. Runa, astrologia, tarô. Pois é, de fato, tudo isso está a acontecer, como falam aqui. Eu só lembro eu falando assim, Larissa, vai, canta. Você tem uma voz linda, canta, não fica preocupada, quem não vai gostar, se estava bom, entendeu? Porque tem ouvido para todos, entendeu? Então, o lance é você cantar, soltar esse vozeirão. Isso é um mantra. Eu falo, Leandro, vê você aí, porque a Simone falou para eu não assistir. Assiste você e publica se estiver bom. Sim, nós somos amigos da Gauri. A Gauri fez live comigo, tem um mês mais ou menos que a Gauri fez live comigo aqui. Tá no YouTube, meu canal do YouTube. Deixa eu aproveitar para convidar todo mundo para se inscrever no meu canal do YouTube, que eu tô tentando monetizar esse canal, só faltam 240 pessoas. Vou chegar lá, precisa de 1.000, já tem montão, só faltam 240. Então se inscrevam, todo domingo tem estreia de música nova e toda quinta tem live. Nesse mesmo horário. Eu olhando para o relógio onde não está. O relógio está aqui, eu estou olhando para a parede. O relógio não está lá, o relógio está aqui na minha frente. A gente fica meio doido lá. É o hábito. Deixa eu te fazer outra pergunta. Qual é a primeira memória que você tem na sua vida de contato com oráculo? Qualquer tipo de oráculo. A memória que eu tenho a memória... Assim, qualquer tipo de oráculo, eu lembro de eu no colégio. Na hora do recreio, lendo a mão dos pentelhos do recreio, todo mundo enfiando a mão na minha cara, tô tipo, Lenin, não! Olha isso! E aí eu sendo a esquisita do colégio, entendeu? Essa mulher é sinistra! E tal, então eu tinha um estigma já no colégio, no primário já. Aí o meu professor de geografia da época me deu um tarô de Marsella, que é esse aqui. Não é esse. Esse, literalmente? Já... Não, ah, tá. Já foi há muito tempo, eu ganhei com 12 anos, eu vou fazer 48, são 30 e tantos anos de tarô, não dá. Tanto que o meu primeiro tarô foi rasgado, porque eu falei muita verdade, a pessoa não aguentou, rasgou o tarô, entendeu? Aí eu ganhei um egípcio, e aí eu fiquei 20 anos com o egípcio, li livro egípcio dos mortos, com 15 anos. Aí foi indo, livro Evangelho segundo Allan Kardec. Aí você vai fazendo toda uma busca
porque eu comecei Mas ao peraí, contrário. você usava o Evangelho de Allan Kardec como oráculo? Também, não, era o livro dos espíritos, livro dos médiuns. O livro dos espíritos eu abria, Sim. igual o livro da sabedoria. Tem alguns Sim. livros que você pode usar como oráculo. Você pega o livro e fala Sim. assim, pá, vou abrir na primeira página, vou ver o que ele diz para mim. Então, tá Ok. servindo, Qual é a entendeu? Tá mensagem? bom. Qual é a mensagem, entendeu? Não precisa estar. Eu não preciso estar doidona, mas tem algumas pessoas que precisam estar doidonas. Aí vai estar doidão, aí abre, pô, pode escrever, é tudo a ver, é por isso. É, Aí acabou, é entendeu? livre. Mas o meu contato com o oráculo, acho que é desde que eu me conheço por gente, entendeu? Muito interessante, muito interessante. Então, você mesma, né? Não foi uma coisa que veio de família, é uma coisa que veio contigo mesmo, né? Não, veio de família. Minha bisavó via na sombra, botava um copo d'água, pegava assim um copo, botava água, botava vela, aí olhava dentro do copo, olhava a sombra e danava a falar, entendeu? Minha bisavó era do capiroto, era danada, entendeu? Era da época que isso era escondido. Então eu gosto de brincar que eu sou cartomante, porque eu não posso ver uma carta, né? Eu sou o tarô. A Ele é a beck dos origem de decks. todas as cartas. Isso, o deck dos decks. Bem assim. Madame Beck, deck dos decks. Cadê eu? Não sou taróloga, taróloga. Aquela coisa assim de tara. É tudo misturado, uma confusão danada. Mas desde que eu me conheço por gente, eu pegava o baralho de paciência do meu padrasto e ficava brincando de cartomante com 10 anos, as bonecas ficavam enfileiradas. Eu falava, seu futuro. Eu rolava toalha na cabeça. Eu era um tipo de pessoa que brincava de cartomante. Muito É. bom, Então é uma coisa que sempre foi latente, entendeu? Ó, o Beck que fica na mente, fica. Eu vou lá pro cerebelo, Christian, vai artistei. direto. Vou direto. E deixa eu te perguntar outra coisa. A astrologia é considerado um tipo de oráculo também? É, astrologia e a numerologia são cartesianas. Então, elas têm cálculos. A numerologia é baseada na tabela de Pitágoras. A astrologia é baseada em astronomia. São coisas que existem. Então, só que eles são oráculos. O que que a astrologia acaba sendo um oráculo? As casas. As casas é a única coisa que não existe no céu. As 12 casas é a única coisa que é altamente astrológica. O resto, Ah. planeta, signo, isso é astronomia. Então, isso está no céu. Isso existe, isso é natural, entendeu? E aí, o que que acontece? Dentro da astrologia, os corpos celestes foram passados para uma mandala. Então, tudo que você bota em mandala é oráculo, entendeu? Tanto que a gente tem que dispor as cartas em mandala, as runas em mandala, o I Ching, são oráculos. Eles têm uma predisposição para que Uma você forma, né? combine Uma uma forma. forma para que você tenha acesso a um conhecimento que a gente não tem. O oráculo. Se você pegar no dicionário, o oráculo está lá. Conselho indefectível. É um conselho que não tem uma carga de julgamento, de experiência de vida. É lógico que a minha experiência de vida me ajuda no meu oráculo. Eu fiz mais de 20 mil mapas astrais. Eu trabalhei em 0900. Então, assim, essa história de pandemia, de 20 online, eu faço. Eu mil. faço, ligue já! Eu era ligue já! Da Leiloca, Leiloca Caraca, Connection. passada. Não tinha nem internet, não se sonhava internet. Era telefone assim, com microfone, tinha um computador e caía as ligações. E eu trabalhava para Leiloca, do Leiloca Connection, entendeu? Tinha o Walter Mercado, tinha o Oráculo de Delfos e tinha Norma Bloom, tinha um outro astrólogo assim, mas e aí aquilo era Era eu, então você, eu tava que nem uma astróloga da madrugada, eu trabalhava de meia-noite às 6 horas da manhã, era uma doideira. É que caraca, Simone. acabou virando um CVV, entendeu? Eu ligava para mim 3 horas da manhã e falava, tô ligando para você porque Imagino. eu não tenho ninguém para ligar.
Não tenho ninguém para desabafar, eu tô ruim, entendeu? Ah, o Capitão Block é a melhor cerveja artesanal do pedaço, entendeu? Bom, vou fazer merchan então aqui para Libélula Inverso, que são duas Faz. maravilhosas cantoras, compositoras divinas. Sigam no Instagram, no Spotify, no YouTube, sigam por tudo quanto é lado, Libélula Inverso. Duas Que lindo meninas nome. assim, elas são maravilhosas, são tudo. Você vai adorar. O trabalho delas é maravilhoso. Eu Todos vocês, esperei. né? Leleia entrevistou, tá lá no Instagram, no YouTube de Da Leleia, no Leleia. Instagram de Leleia, tá lá também. Leleia entrevistou elas. Leleia fez uma pergunta aqui que eu fiquei curiosa também. Como é que tá ser bruxa atualmente nesse Brasil? Deixa eu ver o termo aqui que Leleia usou, que eu não quero botar palavras. Em tempos de fundamentalista evangélico, fundamentalismo evangélico, como é que está, na real, ser bruxa em tempos de fundamentalismo evangélico? Olha, para mim, que já sei como é que funciona as aparências, tá super divertido ver castelos caindo, entendeu? Só se eu não fosse escorpião e gostasse do que reine o caos, entendeu? Então, assim, padre que era casado, que reine o caos, entendeu? Que vem tudo para fora, essa escambada toda, que é tudo de... É tudo, pô, não tô falando da religião. Tô falando que quando a pessoa usa um título, ah, eu sou evangélico, ah, eu sou pastor, né? A gente, o boom daqui do Brasil foi a Flor de Lis, que ninguém merece, entendeu? Que foi surreal, entendeu? Virou. Porque o Brasil é o país do meme feito. Então, assim, se você não levar para o humor, se você não for rir, realmente você está estressado. Agora, se você Vai ter que for. ligar pro CVV às 3 horas da manhã, né? Vai cortar os pulsos, vai beber todas, vai ficar alcoólatra, vai ficar tudo, entendeu? Não tem muito. É de pirar o cabeção. Brasil é de pirar o Ah, que cabeção. isso? A gente saiu à toa. A gente saiu para dar um rolê e nunca mais voltou. A gente. Tô com sede. É, um É. pouco assim. Então, Deixa eu assim, te fazer outra pergunta. para quem é espiritualizado, a gente não tá ligando muito. Entendeu? Porque isso não me define. Então, porque tem a internet, tem os haters, que são aquelas pessoas que não comem, não bebem, não dormem direito, não trepam, entendeu? Então tem que ficar enchendo o saco dos outros que estão fazendo isso, entendeu? Então você olha para a cara da pessoa e fala, ai, coitado, entendeu? Puxa, evolui. Poxa, é, vai se autoconhecer, vai fazer uma consulta, vai fazer um mapa astral, vai jogar uma runa, vai. Deixa eu te fazer uma pergunta. Por exemplo, eu fiz esse mapa astral com você. Foi naquele dia lindo, maravilhoso. Tem a data aqui, dia 21 de janeiro de 2019, inesquecível. Agora, se eu, por exemplo, quiser fazer meu mapa astral de novo, ele é igual? Ele é diferente? É. Como é que é isso? O seu mapa astral, ele vai ser igual, porque o dia que você nasceu, o teu mapa astral, que é o mapa natal. Natal vem de nascimento, tá? Quem não sabe, que acha que Natal é só Jesus, tarará. Não, Natal é o nascimento de Jesus. Então é Natal. Tudo pré-natal, tudo que tem Natal é nascimento. Então, assim, o um mapa astral, você pode fazer um mapa astral até de uma planta, de uma banana, de um gato, de um cachorro. Tudo que nasce pode ter um mapa astral. Uma firma, não tem uma firma, tem um mapa astral de uma firma, entendeu? A Maribel, por exemplo, que é do tecido de cera, do Zoom. Fazer Sim, mexendo do da Zoom. Zoom também. Então, Mexendo a Zoom, hein, gente? mexendo a Zoom. A Zoom, ela tem um mapa astral. O AstroHelp tem um mapa astral. São firmas que nasceram naquele dia com um propósito, entendeu? Então, o mapa natal, ele não muda. Tudo que nasceu tem um mapa natal. Então, tem sua Tá. hora, local e a data. Data é muito importante. A data é muito importante para qualquer oráculo. Para astrologia, mais ainda, porque sem a data e sem a hora, você não monta toda a sua mandala. Então, o teu mapa, o que que acontece? O teu mapa, ele não vai mudar.
O que vai mudar são os planetas, que eles continuam girando em órbita. Isso chama-se trânsito. Então, o trânsito, se você passar para a linguagem do português, o que é trânsito? É transitar. Eles estão transitando. Então, Em o movimento, né? planeta, eles têm movimento. Então, o teu mapa natal é uma fotografia do dia que você nasceu do céu. Então, aquilo está congelado, né? Está ali. Então, você não vai nunca deixar de ser taurino. Como também, depois que você fizer 30 anos, você não vai ser seu ascendente. Isso não existe. Isso aí tem alguns mitos da astrologia, tipo inferno astral, paraíso astral. Depois Tem dos 30, paraíso? já tem paraíso, já inventaram. Ó, se tem inferno, vai ter paraíso, né? Já que inventou o inferno, inventa o Segundo, paraíso também. não existe, então não interessa quando era. Não, a gente tem determinados momentos que são mais caóticos, são mais complicados, são momentos de crise, que isso não é assim, receita de bolo. Ah, eu faço aniversário, por exemplo, em maio, né? Eu faço em novembro. Aí chegou outubro, outubro é um desastre. Não, meus outubros são ótimos, entendeu? Então, assim, vai ter ano que outubro vai ser ruim e vai ter ano que outubro vai ser bom. Então, eu tô no meu inferno astral. O que eu ouço de gente falar, eu tô no meu inferno astral. É meu karma. Não sabe nem o que é karma. Vou aproveitar que, como estudo oráculo do tempo, karma é igual a tendência. Se você gastou muito cartão de crédito, a tendência é a conta vir alta. Karma é a mesma coisa. Entendeu? Acabou. Ação e reação, lei de Newton. Sim, lei de Newton. Newton, então, entendia bastante de espiritualidade, entendeu? Tudo que Olha só, sobe, depois. desce. Posso cantar uma música? Pode, deve. Não, tem Posso? que cantar, lógico. Então tá. Então vou cantar porque, olha, depois de tudo que sobe e desce, não tem como não cantar, porque essa música chama Coco do Karma. Muito Peraí. bem. Vou aproveitar, deixa, porque eu senti que era agora. Peraí, Leleia vai tocar Triângulo. Toma, Ah, que Leleia. legal, adoro. E eu vou tocar Ovinho. Pronto. Vamos, testa o som, vai. Dá pra ouvir? Tá. Não tem nada, tudo tem que devolver. Com a que eu respiro, nem querendo dá pra reter. Meu corpo um dia mineral vai ser de novo para adubar a terra e alimentar o povo. Toda palavra que eu escuto um dia sai. Vira poesia, vira imã que atrai. Existe karma, lei de Newton, Galileu. Já me provoquei o meio da galáxia, não sou eu. Tudo que vai, volta. Tudo que sobe, cai. Escolha o que você planta agora, no futuro já não chora quem escolhe para onde vai. Tudo que vai, volta. Tudo que sobe, cai. Escolha o que você planta agora, no futuro já não chora quem escolhe para onde vai. Semeia vento, vai colher tempestade. Quem bota a mão no fogo sabe que isso arde. Não tem destino que se afaste de um começo. Mas isso é uma lei, isso é justo regresso. Tudo que vai, volta. Tudo que sobe, cai. Escolhe o que você planta agora. No futuro já não chora quem escolhe pra onde vai. Tudo que vai, volta. Tudo que sobe, cai. Escolhe o que você planta agora. No futuro já não chora quem escolhe pra onde vai. Escolhe o que você planta agora. No futuro já não chora quem escolhe pra onde vai. Muito Uhul! legal. Muito legal. Pode continuar compondo também. Não é só cantando, não. Ah, obrigado. Não pude perder a deixa, né? Você viu que era agora, né? Sim. Viu? Acendemos próprio. Não. Tá bom. Tá bom? Os próprios. Tá lindo. Solar. Ah. Eu consigo ser uma escorpiana solar e gostar de sombra. É doideira. Então, nós somos muito complexos, não é mesmo? Essa que é a graça. Você Só. estava dizendo que a gente tem todos os signos. Talvez algumas pessoas tenham perdido essa parte. A gente se atropelou, falou, se apresentou. Você pode falar um pouquinho mais sobre isso, please? Posso. É o seguinte, eu vou pegar até uma mandala para poder explicar. Vou pegar aqui no. Não tá, gente.
para poder assim pegar uma mandala qualquer que você mostrou aí a sua, vou pegar uma coisa mais solta assim. Deixa eu ver uma pessoa conhecida que não vai dar muito. Eu gosto muito de mapa de celebridade. Oi? Serve o seu. Serve o meu? Então, isso. Então tá aqui, Então, ó. no... então por exemplo, no seu, você tem uma lua em câncer, um sol em touro, aí você vai ter um Mercúrio, vai ter uns três planetas, um estélio em Áries. Então, o seu mapa, ele é bem espalhadinho. Você tem um Netuno em Sagitário, aí você é da geração que tem um Plutão em Libra, que é o pessoal da década de 70. Já vou entregar a idade, porque no mapa a gente consegue saber mais ou menos a idade da pessoa, né? Então, o que que acontece no mapa? O que que você não tem no teu mapa, assim, que não tem muita força? É o peixe e o aquário. Mas, o que que nós temos de peixe e aquário? A regência deles. Você tem um Netuno de casa 2, que é o regente de peixe. Então, você acaba lidando muito com música, porque o Netuno em Sagitário é muito musical. O taurino em si é muito, né? A Barbra Streisand taurina, a Xé taurina. Então, se você pegar uns cantores que tem vozeirão, é tudo taurino, tá? Então, porque touro rege a garganta. Então, é uma coisa que fica um pouco óbvia, né? Aí você acaba não tendo. Você tem um ascendente em Capricórnio, mas não tem nada em Capricórnio. Então, a gente vai ter que buscar lá o Saturno. Então, assim, o mapa astral, ele é uma dança. Então, nessa dança Posso cósmica, voltar? Posso voltar? pode voltar o quê? A minha cara? Ou deixa esse aqui? Pode? Não, pode voltar. Bota a sua cara. Bota a sua cara, porque senão eu vou ficar falando do seu mapa, vou te entregar para o povo aí, entendeu? Amiga, Né? tudo sai nas composições. Toda palavra que eu escuto um dia sai. Vira poesia, ou vira ímã que atrai. Então, tá tudo aí. Sim, Tá tudo sim. do lado de fora. O que está dentro, está fora. O Sim. que está em cima, está embaixo. Hermeticamente. Viu? O Newton que não deixa a gente mentir, entendeu? Que tem as três leis de Newton que são maravilhosas, entendeu? Guarda de todos. Acho que o Newton Eu observava sou fã. direitinho. Eu sou fã. Hashtag Newton. Hashtag Newton, sou fã. Gosto dele, sim. Vou Mas puxar até o então, mapa do Newton. Não tem mapa dele. tem. Não, ó, mas o mapa da Leleia, por exemplo, para quem nunca viu o um mapa astral, o desenho é bem diferente. Ó, são só uns trianguinhos, Sim. não é uma doideira, né? Não é questão de doideira, assim. O dele já é mais assim, harmonioso, entendeu? Porque o que que acontece? Ele tem as casas no, nos seus devidos lugares, né? O ascendente não está em. Peraí, ele está de cabeça para baixo? Ele está virado assim? Não, tá tudo certo. Ó, o nomezinho tá aqui em cima. Tá, meio do céu, em Capricórnio, chega para cá, o mapa. Tá muito, chega ele para trás um pouco, porque tá muito em zoom, então tá me dando detalhe. Então, o que que acontece com a Lelé? Tem Vênus em Libra na 1, entendeu? Então esse Vênus em Libra na 1 é puro glamour, uma lua em touro, entendeu? É um mapa venusiano, então não tem como. Não, ele não tem quadratura. Nath, Me ele é dei tudo de bem. bom. Se deu bem. É tudo. É três em um, né? Entendeu? É um homem sensível, é uma mulher atirada, é uma. Entendeu? Uma coisa Ai, esfuziante. gente, Então vai é tudo embora. junto, Tá entendeu? rebolando aqui, tá Vou rebolando. largar, vou largar tudo isso aqui, vocês que gravem. Não, fora que junta isso tudo com uma inteligência ímpar, uma inteligência completamente sensível. Então, não tem tédio, né? Você não precisa de nada, não precisa de droga, não precisa de nada, entendeu? Vai ser difícil você ficar assim, ai, que vida chata, que mundo cruel. Não vai Nunca, ter, nunca, minha vida nunca é chata. entendeu? Não, entendeu?
Então, e ainda mais com Vênus em Libra, não, é puro glamour, entendeu? Tem que, por isso que é glitter, é de glitter para cima, é glitter, purpurina, paetê, entendeu? Pô. Não pode ser outra coisa, não tem jeito. Junto com pirulito, eu acho que você vê com glitter assim, ela com glitter e com aquele pirulito colorido, redondo, assim, que é um lollipop, tinha que ser Leleia, glitter lollipop, entendeu? Pra juntar com a mãe Bota essa toda. música no seu repertório. Olha, Lollipop? Total. Leleia tá cantando aqui. Vem cá, deixa eu te. Antes da gente ir para a parte, porque tem uma parte que eu anuncio, assim, que eu digo para as pessoas: venham na live que vai ter conselhinhos. Aí o pessoal fica super animado, né? Então, antes da gente ir para os conselhinhos, porque quando chego nos conselhinhos já é uma loucura, não consigo voltar, porque as pessoas não param. Eu. Então, Sim. deixa eu fazer essa parte que poderia ser no final, mas que eu vou fazer agora. Se as pessoas quiserem se consultar com Simone Beck, como é que faz? Com pandemia, sem pandemia, como é que funciona? Como é que é isso? Ah, eu quero tarô, eu quero só uma pastral, eu quero tudo, eu quero você, eu quero tudo. Vai, fala, conta. Eu sou dessas. Eu quero tudo, eu quero você. Não dá pra. Tem pessoas que querem desmembrar, eu quero somar, eu quero tarô. Eu falei, não. Minha consulta consiste em você me ouvir falar, entendeu? Eu vou falar o que eu tenho que falar e, entendeu? Você que segure. Se você ficar ruim, eu espero. Eu espero a pessoa chorar, eu espero a pessoa rir, entendeu? E depois eu deixo que você vá. Quer um chazinho, quer uma água, quer um cafezinho, tá tudo certo, entendeu? Né, Nath? É só você marcar. Ela fica me dando furo, porque pisciana é assim, né? Então, vou marcar. E aí, então, eu quero. A gente sabe o que quer, mas a ação é mais difícil. Então, a gente entende. Por isso que eu estou te falando. É muito bom não só o autoconhecimento, como o conhecimento. Quando você também conhece Claro, o outro. Quando você se conhece, claro. fica também mais fácil de você conhecer o outro e logo as relações ficam mais agradáveis. A gente consegue fluir. Não fica aquela coisa mal resolvida, truncada, triste, Sim. cansativa, reclamona. É chato. Eu costumo dizer que a gente só tem como gostar daquilo que a gente conhece. Ponto. Não tem como. Você Sim. gosta do prato típico da ilha Fiji? Sei lá, nunca comi, nunca, nunca, não sei nem que ingrediente que isso leva, não faço a menor ideia. Se eu gosto disso, como é que eu vou saber se eu gosto? Então, meu avô era portuga, era alfaiate em Lisboa. Eu nunca não cheguei a conhecer porque eu nunca fui a Portugal, apesar de ser filha de português. Acho que eu vou ficar louca quando chegar em Portugal. Mas, enfim, o meu pai, quando meu avô morreu, faleceu, ele chegou para mim português, né? Português tem uma tirada também super inteligente, super óbvia para brasileiro. Aí ele falou: Ah, eu vou te dar uma notícia que eu acho que você não vai sentir nada. Eu falei: O que é, pai? Seu avô morreu, meu pai morreu. Eu falei: É, você tem razão, não senti nada, eu conheci ele. Não tinha como você sentir, entendeu? Você Não tem como sentir se nunca você não vi a cara, não sei nem como é que conhece. ele é. Não sei, Pois entendeu? é, Então, por isso que quando aí a gente fala de autoconhecimento, a gente está falando também de autoestima, né? E quando a gente está sim. falando de conhecimento do outro, da possibilidade de gostar, amar, se relacionar com o outro, né? Sim. Né? É isso. Bom, então peraí, você disse que a consulta com você é junto, é tarô, é astrologia, tá, mas como é que a pessoa faz? Eu quero, como é que faz? Entra em contato com você, como? É aquele telefone Tem. ainda do Walter Mercado? Não, como é que é agora? Meu telefone tem 20 anos, é com DDD 21, mas ele tá ali. Que é o 97975030, ele está ali há séculos. Então, Tá, esse é o meu então. telefone de jogo. Tem um 9 na frente, mas ele é da época que E não o tinha esse 9 na Instagram? frente. O Instagram é só Instagram é seguir aqui, Beck gente. Aqui em cima. Simone. É, E tem o tem Beck um outro, Simone. Help. Como é que é? É o Astro Astro Help. Help. O Astro Help é a minha página de Instagram só para orientar
de astrologia, mas se a pessoa quiser marcar a consulta, ela pode falar pelo Astro Help ou pelo Beck Simone, vai lá no direct e fala, ó, quero marcar a consulta e tal. Me passa seu WhatsApp. É, tem, e eu tô Simone Beck no Facebook. Então as pessoas elas acabam achando em rede social. É, só que a minha forma de propaganda é boca a boca. Então assim. Um que indicou, fulano te indicou, Beltrano, ah, gostou muito. Então, assim, a rede social, ela tem uma questão de juntar as pessoas, matar a saudade. Eu sempre fui a favor de tecnologia, de usar a rede social. Eu Você atende sofri a online? crise mapastral. Você atende Eu atendo online? online. Eu atendo online desde 1900 e bolinha. Porque eu atendia 0900, atendia por telefone, miau, é, um, dois, gato, que aqui tem, miau, muito miau. Eu acho que é o demente, ele mesmo. Ele tem uns miau assim, do tipo, quero sair, me deu, me deixa. Você tá lendo Hã? esses comentários? Você tá lendo isso que o pessoal tá escrevendo? Você Não. tá lendo os comentários? Não, não, às vezes é, porque vai acontecendo as coisas no trono. Caos no trono, o Érico Uma Denis. pessoa, em vez de escrever Astro Help, escreveu Astro Hell. E aí, isso obviamente virou um meme aqui, tá todo mundo rindo muito. Sim, também pode ser Astro Hell, porque assim, na época que eu pensei no nome, eu pensei até com a Nath, com a minha amiga, ela é cliente, ela começou cliente, virou amiga porque não deu, adotei, porque tadinha, gosta muito, fica muito enrolado, me dá. Ó, tá vendo? Então ela me deu uma força do tipo: faz isso, faz aquilo, faz Astro House, porque o pisciano, ele tem essa coisa muito lúdica, essa coisa muito. Começa a viajar, e Tem. aí. Aí te deixa Estou doido, entendeu? ligada nos Você. piscianos, estou ligada. Já casei com um, conheço bem. Então, tem sete planetas em terra, mas não usa. É peixe com ascendente em peixe, mas não usa os sete planetas, não. Aqui, Vem ó. cá, e Olha o outra coisa? miau. Deixa Olha o eu miau ver. que tava miando, olha. Ai, que Esse é o coisa mais senhor gostosa. Cristo, filho. Ele Nossa, de que vez em quando dá bonito. umas miadas do nada. Ele fala, você tem que me É, amar. gato, né? Acho que gato faz isso Gato. mesmo. Acho que é da natureza dele. E É. vem cá. E aí você falou desse projeto, dessa parceria com o Baramérica. Quais outros projetos que estão em andamento? Antes da gente ir para as perguntinhas da galera. É, tem esse do Bar América. Tem o Que Érica dia do que está mês aqui é? É comigo. fixo? Talvez. Não, não é fixo porque é o seguinte, eu tenho que me adaptar ao bar. Então, assim, é durante o mês do signo. Eu queria que fosse toda a primeira quarta-feira do mês do signo, mas às vezes não dá, ou tem jogo, ou tem alguma outra coisa, entendeu? E É, quarta é dia de aí eu jogo no fico. Brasil, né? Sim, aí fica meio complicado. E E aí eu como que fico as avessa pessoas um pouco do podem horário do saber? bar. Como que as pessoas. É só Eu seguir o Bar posto. América? Você posta. Seguindo o Bar América, eu posto no Instagram, vai para o Bar América, fica live, vai para o Instagram do Bar América, para o meu, para o Astro Help, a gente faz uma propaganda. A Rafa Lolo entrou, a Rafa faz uma propaganda maravilhosa, porque ela é blogueirinha, ela é maravilhosa, a Rafa. Então, assim, a J-Lo chegou. A Rafa é a J-Lo brasileira. Aí, Vou conhecê-la. Muito prazer, Rafa. Vou te seguir. é Se a inscreva. Vou te aproveitar. Peraí, que chegou gente nova. Inscrevam-se, por favor, no meu canal do YouTube, Larissa hoje nós vamos bater os Moreschi. 240. 240 aí? É isso, 240. É o que falta. 240? Redondo? Ah, então. Isso até o final da semana já foi. 240 mole. Conto com Então, vocês, onde é que que eu eu não tenho tava? como Me fazer nada a perdi. respeito além de pedir para as pessoas se inscreverem. Sim. Sim. Pede, pede. Não custa nada. Então, aí tem esse projeto da culinária do Zodíaco, que eu acho interessante, que é um projeto que eu já tinha um tempo. É, o Eric, que está aqui com a gente, aqui falando,
Eu quero ver se eu consigo fazer um tarô com ele, mas ele está em São Francisco, então ele faria os Ele que vai desenhos. desenhar? Ele vai desenhar. Ele já fez alguns desenhos, ele joga tarô, ele é fantástico, mas é, assim, ele é de uma sensibilidade deliciosa, traço dele é lindo. Ele já até desenhou algumas cartas, só que ele fez o louco, o príncipe da Disney, fez o mago com um bilau enorme, entendeu? E a papisa com os peitos de fora. Então, tem que corrigir isso tudo, e tem que estar com ele para poder a gente fazer essas coisas. Então, projeto tem um monte, entendeu? Ana Blue entrou. Aqui. Oi, Ana! Ana maravilhosa, Ana Blue, escritora, minha parceira de várias músicas. Ela é Bom, letrista? ela faz poesia, né? Ela escreve poesia e escreve crônicas. É, escrevia na Voz da Serra durante um tempo. E aí, sigam, por favor, Ana Blue no Facebook, que ela. Maravilhosa escrevendo. E aí ela fez a gentileza de me ceder o livro dela, assim, Larissa, pode fazer o que quiser. Aí eu saí fazendo música, lógico, né? Sim. É, bom, eu tenho por ideia não estender as lives, porque é muito louco a gente ficar indo de uma live para outra, né? A gente tem o um compromisso do horário. Mas, senão eu cantaria com muito prazer outra música aqui, parceria com a Ana Blue, mas é só procurar Larissa e Ana Blue no YouTube que vocês vão achar. Tem músicas lá, tem música até com a Gal cantando. Olha o Bom, Fábio. vamos. O Fábio é outro oraculista. Ele joga runa, ele joga tarô, ele joga. Acho que búzios não, né, Fábio? Só ele parou no baralho. Não sei, ele tem vários oráculos também. Ele faz Uhul! ele Bom. joga para bicho, para assim, de caridade, entendeu? Você paga simbólico, vai para Swipe, vai para, entendeu? Ah, eu quero Ele é seguir essas escritor pessoas, também, mas então, Fábio. eu não tenho como seguir agora. Porque se eu seguir agora, eu vou sair da live. Então, por favor, me sigam que eu sigo de volta. Que eu tô doida para conhecer o trabalho de desenhista, Um monte de da oraculistas, Teimosa. Érica. Tá uma tristeza Ah, aqui. vai ficar no meu YouTube, é só eu ver depois. É, verdade. Bom, Viu? então Campanhas vamos começar. solidárias. Obrigado, Fábio, me ajudou. O nome não vinha na cabeça. Vamos para os conselhos, então, pessoal. Quem quiser conselho, bota Deu? eu. Escreve eu, que aí a gente faz. Você tá com tarô aí? Tá com tarô aí? Eu tô com o tarô, mas assim, o que que acontece? O tarô não deixa eu dar conselho. Ele vai me estapear se eu usar ele assim para expor. Ele não gosta, entendeu? O tarô, Não uma vez, gosta. ele virou para mim e falou o seguinte: ele falou, você é ocultista. Olha para o nome, desgraça. É oculto. Como é que você vai aparecer? Ele me estapeia. Entendeu? Uma vez me Entendo. chamaram para jogar no planeta Xuxa. Eu falei, vamos, Tarô, vamos lá jogar na Xuxa. Ele olhou para mim e falou, você vai sozinha. Eu falei, como é que eu vou sem Tarô? Ah, entendeu? Então, ó, Tarô na internet não. Bom, Ele não então deixa. tá, mas você pode dar conselho assim, tipo, conselhos da Simone, assim, tipo. Posso, que são gerais, tem gerais. Mas a pessoa só vai falar eu, ela não vai explicar história nenhuma, é só eu. Vamos que vamos, então você Sim. vai um ao outro. A pessoa para mim tem que falar eu e o signo do lado, entendeu? Eu Ou escorpião. melhor. Então Melhor, tá, pode falar o signo. Leia. Eu vou fazer melhor. Vai falar o signo e uma dezena para mim. Eu preciso de dois números. Assim, dezena. Fala o signo e fala o número. Tá, Leleia disse escorpião 77. Então, Escorpião 77, nós temos o 7 e 7, que são carro, temperança. Então, o que que acontece? O escorpião da Leleia está em controle de imagem. Ele ainda está em construção da imagem. Porque o que que acontece? O processo da Leleia é um processo andrógeno. Por isso, a barba, a maquiagem. Porque a temperança é um anjo andrógeno.
Então, o que que a Leleia quer? Somar as forças, tanto masculina quanto feminina. Ele não quer separar, ele quer juntar as duas, entendeu? É uma alquimia. Isso é a Leleia. Valeu, obrigado. Bom, vamos lá Nada. então. Tá tudo. Deixa eu ver aqui em cima. Ó, na Blue, ela é Sagitário 30. Então, Sagitário 30. O que que acontece? 30 é Imperatriz com louco. Então, é Ana? É Ana Blue? Em Blue? Isso. Então, a Ana em Blue, ela está em processo constante de se recriar, no sentido de criar e largar a cria, e deixar com que ela crie vida própria. Então, ela está num desapegar, num fluir diferente. Então, tá muito interessante esse momento dela, tá? A Gleice, que é Câncer 26, tá tentando controlar, lidar com as emoções, porque tá com as emoções, porque 2 é papisa e 6 é namorado. Estão com as emoções e escolhem direção, que dá a justiça. Então, tá indo para um processo de equilíbrio, entendeu? Tanto das emoções quanto das escolhas. Passou mais alguém aqui? Peixes 12. Acho que é Não, o mas último, antes. que aí eu tenho que É, encerrar para não, fechar passou. a live. Sim. Foi. Então, peixe 12, o que que acontece? É mago. Um papisa e 12 é o enforcado que dá a imperatriz. Então, precisa entender seus preâmbulos, seus limites, para poder alcançar o que deseja. Porque não acaba não tendo limite, acaba não tendo um parâmetro ou uma trava, sabe? Então, tem horas que a gente tem que saber quando parar, quando avançar. E esse conjunto aí, no 12, fica aquela coisa do tipo: poxa, por que que comigo não acontece? Porque a pessoa não faz acontecer. Ela tem toda a possibilidade, mas ela não sabe quando. Entendeu? Não tem, ou não tem start, ou não tem limite. Beleza. É tão Batata que batata bom que dá purê. um purê. Tá Olha, vendo? as palavras que eu tenho para te agradecer são muitíssimo obrigada. Gratidão, gratitude, grátis, glitter. Olha, Não, o grátis maravilhosa a glitter ficou melhor. nossa live. Nossa live vai ficar salva aqui e vai para o canal do YouTube, tá? Então, Sim. depois você pode compartilhar o link. Tira uma runa. É, já acabou o tempo, amor. Dá um minuto. Se tirar Um um minuto. Dá um minuto? minuto. Quem Tira quer uma uma runa? runa. Ninguém quer uma, não. Não, tira Tira uma uma runa runa para para todo quem vai. mundo. Tira uma runa Para para todo mundo. live. Tá bom. Uma runa para o conselho para todo mundo que está aqui. A runa tem essa mágica. Ela consegue ampliar, assim, uma. Consegue, consegue. Eu faço a runa da semana. É, pessoal, me segue que toda semana tem a runa da semana que é maneiríssimo. É muito bom. Vamos lá. Saiu EY's. Esse conselho de EY's é para todo mundo procurar se estruturar, para se colocar no eixo, tá? Então, miau, é isso. É isso, viu? Hoje minha aula. É, vai Eles ter, minha aula vai confirmam. ter de miau. É, Confirma. os miaus confirmam. Então é isso, pessoal. Busquem se estruturar. Ó, viu? Confirmou, não Isso. preciso falar Viu? mais nada. É Miau! isso. Falou, miau! Simone no Instagram. Sigam Simone no Instagram, Larissa Astro Astrohelp, Rap. Larissa no YouTube. E é isso. Muita gratidão à presença de todos, aos comentários. Uma delícia. Só não é uma videochamada porque vocês estão aqui. Então, muito obrigada por Sim. estarem todos aqui. Em 10 minutinhos no YouTube da Larissa. Ninguém tira runas para mim, é o Carmen. É só me pedir que eu tiro runas para você, né, Carmen? Olha, que louco, tadinha. Eu não posso tirar a runa pra cá porque eu sou muito ruim. Eu sou pereba. Muito Olha só, pereba, viu?
Na live que fica salva é que os comentários não ficam no seu rosto, fica do ladinho. Então fica muito bom lá no YouTube. Ah, é. Vou lá ver os comentários, porque a gente perde, fica preocupada em gerar conteúdo, eu perco. Grande beijo, pessoal. Semana que vem tem live da Neleia no mesmo horário. Toda quinta é nós no YouTube. Terça. Ah, quinta. YouTube. Beijo. Beijo. Tchau, Lu. Tchau, obrigada, querida. Beijo.